Boa noite, meus amigos. Direto do canal Ibson Gold. Bom, meus amigos, quero citar alguns detalhes sobre as folhas de ouro e água régia, que muita gente tem dúvida, meus amigos. Bom, meus amigos, vamos começar pelas folhas do ouro. Aqui está nossas folhas de ouro, ainda falta ser purificada, meus amigos. O que é que acontece? Ibson, no processo da lavagem, como é que você faz? Bom, meus amigos, vocês podem estar usando aí água corrente de torneira normal, meus amigos. Ok? Vou purificar essas folhas do ouro, meus amigos. Já vou partir para água desmineralizada. Aqui está, meus amigos. Isso aqui é uma água régia, como exemplo. Ou pode ser água da chuva, meus amigos. Ou água destilada. Ok? Vocês podem estar parando aí a água da chuva para fazer esse processo. Ok, meus amigos? Aqui é só um exemplo. Isso aqui é água régia. Ok, meus amigos? Aqui temos algumas pinagens, meus amigos. Dourada. Falta ser processado. Vou processar essas pinagens, meus amigos. Um exemplo. Vou usar água desmineralizada. Ok? Ou água da chuva ou destilada. Chegou nessa parte aqui, para purificar, meus amigos, água destilada ou desmineralizada, água da chuva. Para lavar as folhas do ouro, meus amigos, removi as folhas do ouro das placas de smartphone antigo ou da espinagem, água corrente de torneira para lavagem, ok? Quando eu for purificar, meus amigos, Ibson, posso estar usando o ácido nítrico de concentração 53%? Bom, meus amigos, pode sim. Acontece o seguinte, a diferença aqui, o teor do ouro, meus amigos, não vai sair com um teor bom, ou seja, uma pureza boa. Vai sair aí mais ou menos com uma pureza de 18K, ok, meus amigos? Aqui eu tenho o ácido clorídrico de concentração 36%, meus amigos. Temos aqui o ácido nítrico de concentração 65%, ok? Vocês usando esses dois ácidos, meus amigos, na hora que for fazer água régia, o teor do ouro vai sair com uma pureza boa, ok, meus amigos? Está bem claro? Caso você não tiver esse ácido nítrico aqui, esse cara aqui, pode ser o de 53%, ok? Tem gente que usa o ácido buriático, meus amigos, quando for fazer água régia. Bom, meus amigos, pode até ser também, mas acontece que o teor do ouro não vai sair assim com uma pureza boa, ok, meus amigos? Vai depender também muito da necessidade da pessoa. E é isso aí, meus amigos. Espero que essa dica seja útil para vocês. Peço aos amigos que estejam compartilhando nosso vídeo aí na rede social para fortalecer o canal. E o canal Ibson Gold. Agradeço, meus amigos. Muito obrigado e até a próxima. Qualquer dúvida, meus amigos, podem deixar na descrição do vídeo.